E o presidente Lula vai para a China no fim desta semana e parte da comitiva de empresários que vai acompanhar o presidente já embarcou a Pequim. O ministro da Agricultura, Carlos Fávaro, já viajou para reuniões preparatórias na China antes da chegada do presidente Lula. Muito animado, uma comitiva muito importante de colaboradores do MAPA, de empresários brasileiros das mais diversas áreas para melhorar as nossas relações comerciais, tanto para vender mais para a China, mas também para comprar produtos que sejam importantes para o Brasil. A viagem é a mais concorrida até aqui. Uma lista divulgada pelo Ministério de Fávaro prevê na comitiva 102 representantes do agronegócio, incluindo aliados e apoiadores do ex-presidente Jair Bolsonaro. 64 lideranças são do setor de carnes, caso dos irmãos Wesley e Joesley Batista, donos do grupo que controla a JBS. A empresa é a maior fornecedora de proteína animal do mundo. A presença dos dois causou polêmica. Em 2017, eles fizeram um acordo de delação premiada com o Ministério Público que envolveu denúncias contra o então presidente Michel Temer, do MDB. O interesse dos empresários na viagem faz sentido. A China é o principal destino dos produtos brasileiros. O comércio entre os dois países somou mais de 150 bilhões de dólares no ano passado. Nas redes sociais, a porta-voz do Ministério das Relações Exteriores chinês destacou que os dois países são parceiros estratégicos globais e exemplos de solidariedade, cooperação e desenvolvimento comum. O que que essa reunião pode ajudar? Pode aumentar muito mais o relacionamento comercial entre Brasil e China, diminuir os problemas eventualmente sanitários que a China sempre colocou em relação ao Brasil, mas um ponto mais importante aí é a atração de investimentos diretos. Além da questão econômica, a ida de Lula a Pequim tem um impacto político. O presidente brasileiro fará uma visita de Estado, considerada a mais importante na diplomacia. Parceiros no BRICS, Brasil e China têm se apresentado como uma alternativa à agenda norte-americana e aos interesses da Casa Branca e de países europeus na guerra da Ucrânia. Do ponto de vista brasileiro, é uma grande oportunidade. Não há espaço nesse momento e nesse tipo de reunião para sair algum atrito, né? Porque é uma coreografia. Tudo já foi testado e os pontos principais eles já foram acordados previamente à visita. Cortella, a China foi o centro do comércio mundial durante milênios e busca retomar esse protagonismo. O Brasil faz bem em buscar essa aproximação? É o negócio da China mesmo? Precisa, né? Se você se lembra, em termos até de denominação, no passado, quando você estava no rumo certo, dizia que você estava orientado ou desorientado. Quando o poder passou para o norte do planeta, com o mundo britânico, né, com o mundo francês, o mundo ibérico, depois o mundo norte-americano, você passou a dizer norteado e desnorteado. Agora está orientando. Essa orientação vai para a Índia, vai para a China. Parte da Rússia é também daquela área, daquela região. E no que são os BRICS, né, Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, uma parcela grande, claro, é a Índia e a China. Por isso, é uma ocasião para falar, você falou em negócio, da China, ele era sinônimo de negócio de ocasião. Alguns dizem assim, vai para Cuba, outros dizem assim, vai para Miami, outros dizem, vai para a China. É um lugar que tem que ir mesmo.